Enjoa. Mais uma vai entrar em funcionamento. Ela fica na cidade gaúcha de Uruguaiana, lá no Rio Grande do Sul, e que estava parada desde 2009. O governo garante que não vai haver racionamento de energia. A família de Santo André, em São Paulo, mal tinha saído da cama de cedo quando deu de cara com quatro ladrões dentro de casa. Foi por volta das 7 da manhã. Os bandidos invadiram o sobrado de 2 andares na rua Rio Preto, no bairro Valparaíso, em Santo André.